Imagina, né? Lembra quem vai ser campeão brasileiro? Imagina. Lá vem o Andinho. Vem o André Ezequiel e a Guamenda. É melhor o André Ezequiel na segunda colocação. Pra ver, não dá pra ver o TV, pra ver a placa que os caras giram muito aqui. Vem o André Ezequiel pra ser campeão. A galera vai pegando, nossa, que lindo. Que bonito, que passagem linda. O segundo colocado vai passar pra casa número 22. Pra chegar na segunda posição agora pra ele.